Esse microfone aqui é a minha ferramenta de trabalho. Mas esse pé de cabra é a ferramenta de trabalho de quem? Desse menor de 16 anos de idade. Ele é conhecido aqui na região por Bingo. E a gente vai começar a contar a história dele agora. Aqui na 23ª Delegacia de Polícia, na Vila Irmã Dulce, zona sul da cidade, pessoas já compareceram e já formalizaram diversas denúncias contra esse rapaz aqui. Só para você ter uma ideia, o nosso cinegrafista Marlos vai trazer as informações aqui para a gente, mostrando também os BOs. Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se a gente for começar a contar aqui os BOs, vamos passar aqui a matéria inteira só contando a quantidade de BOs, porque eles passam de 40. Só que todos eles, as vítimas relatam para a polícia. Bingo, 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 que é o apelido desse menor de 16 anos de idade. Todo santo dia aqui era 3, 4 BOs que o pessoal estava registrando e acusando ele de ser o autor dos delitos, né? Então, nós montamos campana de madrugada, até que hoje a gente encontrou com o Bingo, entendeu? Nós, com a gloriosa Polícia Militar do Estado do Piauí, em companhia da Polícia Militar do Estado do Piauí aqui do Promorá, e conseguimos ter êxito sobre a captura do senhor Bingo, né? Então, ele foi pego com esse material aqui, essa balança de precisão, maconha e pedra, né? E os objetos de furto também, como tem outras coisas aqui para ser relatada. Eles entraram na residência de uma criança ali, de um cidadão, e lá o cidadão tem uma filha, e eles trabalham com frango e peixe, já assando aqui, né? Então, lá eles subtraíram uma quantia de R$ 3.800, e aonde uma criança tinha um cofrezinho com umas moedas dentro, e ela pegou, quebrou esse cofre e comprou um ventilador para ela. Esse ventilador, a criança me chegou aqui me chorando, pedindo, pelo amor de Deus, para mim tentar localizar o Bingo, para ele devolver pelo menos o ventilador dela. Isso aí me comoveu bastante, porque uma criança com 7 anos de idade, já trabalhando e juntando o próprio dinheiro para comprar um objeto para ir de uso dela pessoal, chega um elemento desse também, que é menor, e faz uma traição dessa. Você não se envergonha disso, não? Rapaz, não foi eu que entrei lá, não. Não entrei lá, não. Nessa casa aí, não. E como que você explica, então, diversos BOs aqui, sempre as vítimas relatam quem entrou na casa, quem entrou no estabelecimento, foi o Bingo? Rapaz, porque as pessoas falam que todo roubo aí que tem aí é eu, só tenho de ladrão aqui, não. As pessoas falam que é só eu, só tenho eu aqui de ladrão, não. Quantas vezes você já caiu aqui na área da 23ª Delegacia de Polícia? Quantas vezes? Rapaz, não sei não, mais de 10. Já perdeu a noção? Já. Você não tem noção de quantas vezes você já foi apreendido através da 23ª Delegacia, mas tem a noção de pelo menos? Rapaz, Raul, já passei aqui um monte de vez nessa delegacia aqui do 20ª. Pelo menos quantas? Rapaz, mais de 10. Então, de repente, se você ouviu falar Bingo, não fico muito alegre não, porque pode ser esse Bingo aqui, viu? O menor de 16 anos de idade, que já tem várias passagens, várias entradas em atos infracionais, que a gente agora deve chamar de menor em conflito com a lei. Mas é bastante perigoso, viu? Com imagens de Marlon, Chico Filho, na mira da notícia.